Amém. Bom dia com Jesus. Amém? Amém. Amém. Bom dia, crianças. Vocês estão bem? Eu também estou bem. E deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Que vocês vieram fazer aqui? Eu não sei para que vocês veio. Que vocês vieram fazer, Joana? Para apresentar. Para cantar. Para cantar, para orar, né? Para ler a Bíblia. Então é louvar a Deus. Eu vim louvar ao Senhor. Vamos lá? Eu não sei pra que você veio. Eu vim adorar a Deus. Eu não sei pra que você veio. Cantar bem forte? Bem forte, hein? Porque louvar tem que ser bem forte. Eu não sei pra que você veio. Eu vim adorar. Isso! Eu não sei pra que você veio. Eu vim adorar. Aleluia! Olha os braços. Aleluia! Aleluia! Nós viemos adorar a Deus. Então vamos começar a nossa primeira oração. Qual a criança que quer orar para nós? A irmã Joana e o irmão Josué, os dois, orar para nós começarmos a escolinha. Já pode começar, irmã Joana. Senhor Jesus, obrigado por mais este dia, Senhor. Abençoe todos, Senhor. Abençoe as crianças que não puderam vir, Senhor. Abençoe todos, Senhor. Abençoe mais este dia, Senhor. Abençoe as escolinhas das crianças, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Ô, meu Pai, abençoe a cada um que está acompanhando pela internet. Abençoe a cada um que está aqui. Abençoe também o pessoal que não conseguiu vir aqui. Abençoe o pastor, a todo mundo que faz esse culto maravilhoso aqui para a gente, meu Pai. Abençoe todo mundo. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Deus abençoe, irmão Josué e irmã Joana. Vamos cantar mais um corinho. Alegrei-me quando me disseram, em dó também. Vamos à casa do Senhor. Vamos citar esse versículo? Alegrei-me quando me disseram. No 3, hein? Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Isso mesmo. Vamos lá? Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro da sua porta, ó Jerusalém, isso nos conforta, aleluia. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Mais forte. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro das suas portas. Quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor.
Vamos cantar aquele corinho que fala do peixinho. Vamos lá, em ré. Isso. Deus fez os peixinhos para nadar. Deus fez os peixinhos para o rio e o mar. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidado eles estão. Gostam de minhocas e migalhas de pão. Fogem ligeirinho do seu tubarão. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidado eles estão. De novo. Deus fez os peixinhos para o rio e o mar. Deus fez os peixinhos para o mar. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidado eles estão. Gostam de minhocas e galhas de pão. Fogem ligeirinho do seu tubarão. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidado eles estão. Um é pequenino, outro é grandalhão. Um é bem magrinho, outro é gorduchão. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidado eles estão. Um é pequenino, um é pequenino, outro é grandalhão. Um é bem magrinho, outro é gorduchão. Como brincam na água até o fundo vão. Vejam como brincam, bem cuidado eles estão. Amém, Deus abençoe. A primeira criança, irmão Manuel, para poder passar a oferta, pode ver. Ah, está na verdade na minha agenda, né? Então vamos ver. Pode ser, irmã Heloísa, canta aqui já para a gente a sua apresentação. Vamos passar a oferta. É um hino bem animado, né? Vai cantar bem animado. Vamos lá? Desanimado. Desanimados, não, não, não. Desanimados, não, não, não. Dores e tristezas podem surgir. Com Cristo alegre, vamos sorrir. Desanimados, desanimados, não, não, não. Bem animados, sim, sim, sim. Bem animados, sim, sim, sim. Dores e tristezas podem surgir. Com Cristo alegre, vamos sorrir. Bem animados, sim, sim, sim. Amém, que Deus continue abençoando a irmã Luísa, bem animado. Eu quero ouvir agora um bom dia bem animado, hein? Bom dia com Jesus, crianças! Bom dia! Amém, eu vi um bom dia, um amém, muito bom. Agora vamos mais uma apresentação com a irmã Joana e a sua irmãzinha. Vamos ouvir a irmã Esther e a irmã Joana. Minha possessão eterna és o meu maior amor, bem maior que o bem da vida. És meu Deus, meu Salvador.
Joana e a irmã Esther, que Deus abençoe. Vamos agora com o irmão Davi e o irmão Lucas. A irmã Joana cantou junto a ti com a sua irmã. Vamos ouvir irmão Lucas e irmão Davi, essa bela dupla aqui. Meu bom pastor é Cristo, com ele andarei. Conduz-me às calmas águas, com ele andarei. Sempre, sempre, com ele andarei. Sempre, sempre, com ele andarei. Meu bom pastor é Cristo, com ele andarei. Conduz-me às calmas águas, com ele andarei. Sempre, sempre, com ele andarei. Sempre, sempre, com ele andarei. Com ele andarei. Amém. Muito bom. Que Deus abençoe, irmão Davi. E o irmão Lucas, muito bom, sempre com Cristo devemos andar. Agora temos mais uma apresentação com a nossa irmã Ellen. A irmã Ellen vai cantar O Telefone do Céu. O telefone do céu é a oração. Se quiser ligar, é de joelhos no chão. Ligue uma vez, ligue duas ou três. E se não atender, ligue outra vez. Telefone do céu é a oração. Se quiser é de joelhos no chão. Ligue uma vez, ligue duas ou três. E se não atender, ligue outra vez. Amém. Amém, irmã Ellen. Que Deus continue abençoando. Muito bom. Vamos agora com o nosso irmão Josué, mais uma apresentação. Tenho mil razões para te falar que a vitória é certa se acreditar. Recebi de Deus e quero te falar que onde a vitória que o Senhor tem pra te dar. Mas graças a Deus que nos dá vitória, pelo sangue de Cristo eu aceito isso, a vitória é nossa. Mas graças a Deus que nos dá vitória, a vitória é minha, a vitória é sua, a vitória é nossa. A vitória é minha, a vitória é sua, a vitória é nossa. Amém. Que Deus abençoe nosso irmão Josué. Muito bem, a vitória é nossa. Agora vamos ouvir. A irmã Raquel vai citar a escritura e depois as duas irão cantar juntas. Qual é o nome da irmã mesmo? Esther. Irmã Esther. Vamos lá, vamos
essa apresentação. Eu vou ler Mateus, capítulo 5, verso 9. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Amém. A florzinha de Jesus, sou uma florzinha. Amém, que Deus continue abençoando vocês, muito bom. Agora vamos com a apresentação da nossa irmã Juninha, vai apresentar Tocando para Nós. Vamos prestar bastante atenção, hein, crianças? Deus continue te abençoando, irmã Juninha. Muito bom ver talentos sendo usados para adorar a Deus. Agora vamos com a apresentação do nosso irmão Rodrigo. Bom dia com Jesus, irmãos. Vamos novamente, eu quero ouvir o amém de todos vocês. Bom dia, hein? Com Jesus, irmãos. Amém! Eu vou ler Ezequiel 20, 19. Eu sou o Senhor, o vosso Deus. Andais nos meus estatutos e guardais os meus juízos e executais e satisfais os meus sábados e servirão de sinais entre mim e vós, para que saibas que eu sou o Senhor, o vosso Deus. Amém. Amém. Deus sempre nos mostrando que Ele é o nosso Deus. Muito bem, que Deus continue abençoando o irmão Rodrigo. Vamos ouvir agora a apresentação com o irmão Miguel. Ao cair do sol no entardecer, o cansaço vem e enche meu ser. O caminho longo me chama com poder. Peregrino, vem às águas, que eu te espero a vida eterna em santidade. Peregrino, nunca te esqueça jamais. Doce voz.
alerta o meu ser. Outra vez me chama com poder. Peregrino, vem às águas, que te espera vida eterna em santidade. Peregrino, nunca te esqueça jamais, que começou a obra, a terminará. O lugar eterno, enfim, encontrarás. Então animam-te, peregrinos, logo nossas lutas findarão. E quando as belas canções de anjos paiarem nos nossos ouvidos, as lutas da estrada parecerão nada quando o dia da glória finalmente chegar. Deus continue abençoando o nosso irmão Miguel, um belo hino cantado. Agora, vamos ouvir nossa irmã Alice apresentando para nós. Uma coluna de fogo certa vez apareceu na cabeça do profeta, o povo não entendeu. Só a noiva pode ver, só a noiva pode ver, que essa coluna de fogo é a presença de Deus. Só a noiva pode ver, só a noiva pode ver, que essa coluna de fogo é a presença de Deus. Uma coluna de fogo certa vez apareceu na cabeça do profeta e o povo não entendeu. Uma coluna de fogo certa vez apareceu na cabeça do profeta e o povo não entendeu. Só a noiva pode ver, só a noiva pode ver, que essa coluna de fogo é a presença de Deus. Só a noiva pode ver, só a noiva pode ver, que essa coluna de fogo é a presença de Deus. Amém, irmã Alice. Deus continue te abençoando. Vamos ouvir agora irmã Noemi. O telefone do céu é a oração. Se quiser ligar, é de joelhos no chão. E aí
Amém. Que Deus continue abençoando nossa irmã Noemi. Muito bom, crianças. Agora temos a participação em vídeo do nosso irmão Itiel. Ele não pôde estar, mas ele mandou a apresentação dele. Vamos ouvir agora. Amém. Que Deus continue abençoando o irmão Itiel, que ele esteja bem. Vocês gostaram, criança? Sim ou não? Sim! Ah, muito bom. Eu gostei muito de ouvir a apresentação de todos vocês. Alguma criança que faltou apresentar? Todas apresentaram, não é mesmo? Muito bom. Irmão Davi, gostou das apresentações hoje? Eu gostei muito, irmão Manuel. Em destaque, o irmão Itiel, parece que ele está bom no EAD, está cantando muito feliz à distância aqui na frente. Ele tá, falta melhorar, cantar mais empenhado, né? Isso mesmo, gente. Então, crianças, vocês estão de parabéns, cantaram muito forte, muito bem, leram. E nós tivemos um presente, recebemos um presente. Pode trazer ali, meu Manuel. O nosso amigo Bernardo, ali que está, fez 2 aninhos, né? Ele completou aniversário e ele nos presenteou, lá, ele lá, ó, tá? No colo da mamãe dele. Ele trouxe lembrancinhas para nós, para distribuirmos para as crianças. Olha só que legal. 2 aninhos. Está crescendo. Olha lá, olha só a lembrancinha aqui. E nós vamos distribuir para as crianças, certo, irmão Manuel? Isso mesmo. Cada vamos lá. Vamos lá distribuindo, então. Vou ajudar você aqui. Isso. Amém. Todos receberam? Sim, é, deu para todo mundo. Muito obrigado, irmão Bernardo. Essa ali, ó, tá faltando os lá do final ali, ó. Isso. O irmão Manuel vai distribuindo. Olha, bastante coisa, né? Tem uns giz, parece, tem é massinha, tá, uns bolinhos, isso aí, vamos gostar bastante. Então estamos encerrando. É a Juninha que vai orar, certo, irmão Manuel? Pode vir aqui na frente, irmã Juninha, orar para nós encerrarmos essas escolinhas. Que Deus abençoe vocês, as apresentações. É, um Deus abençoe para o irmão Bernardo. Vamos todos bem forte falar Deus abençoe para ele? 1, 2, 3. Deus abençoe! Isso, Deus abençoe, irmão Bernardo. Deus abençoe os primeiros de muitos que vão vir, né? Irmã Juninha, pode encerrar para nós a nossa escolinha. Senhor Jesus, muito obrigada por mais esse dia. Muito obrigada pelas apresentações. Abençoe todas as crianças e o pastor que vai pregar agora. Em nome de Jesus, amém. Amém. Então, quem ainda não tomou café, pode ir lá atrás para tomar seu café. Estamos despedidos. Agora vamos entrar na escola dominical. Deus abençoe.